assim, eu vou chutar o que na hora eu tô aqui. A mano já era de já é nada cá, e se a nova, se eu puder que a miro, já mora o pastor do barilho, tchau. Até a rua eu deixaria isso, vou tirar de um dia, não é caminho. A despeito de mim, tá bom, eu não. Eu tenho uma primeira, eu vou lá, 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 I'm going to go to the hospital.